gostado. Espero que sim. Hoje eu vou fazer um vídeo de squish. Vocês amam. Vocês não amam squish, não. Mas vocês devem amar. Aí nesse canal. E se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando seu like. E a meta de like para esse vídeo é 50 likes. E também se inscreve no canal. Tá bom? E se inscreve lá no meu outro canal, Isa Maciel, tá? Tem uma foto minha com o filtro da cachorrinha, tá? Então bora lá. Deu, gente. Eu pausei, tá? Ó, gente. Produção, dá oi. Essa é a produção nova, gente. Ó, gente. Esse foi o meu primeiro script que eu fiz. Ele tá cheiroso, cheira a produção. Ai. Passou perfume? Passou. Deixa eu cheirar. Cheira. Tinha outra produção aqui, desculpa, tá, gente? Essa produção não tá gravando, só essa aqui da frente. Ó, gente, esse aqui tá muito macio. Os meus colegas eu levei pra escola, sabe? Eles amaram esses squish, porque é muito bom de mexer. Escuta esse barulho. Olha, coraçãozinho. É muito kawaii, né, gente? Ele tá meio rasgado, né? Faz tempo que tem ele. O segundo squish, mas eu fiz no mesmo dia que esse. É esse aqui do pudinzinho. Muito fofo, né? Muito fofo. Agora não me lembro qual foi o outro. Ah, foi esse aqui. O outro squish que eu fiz foi esse aqui. É um unicórnio e um ratinho. O ratinho tem um chifre de unicórnio. E esse aqui também é muito macio. Bom, esse aqui foi o que a minha tia fez, ela me deu de presente, que eu amei. Ó, são tudo caseiro, gente. Eu comprei. Quer apertar? A produção tá apertando. Ó, muito fofo, cara. Deixa eu apertar. É muito fofo. Deixa eu apertar. A outra produção aqui tá apertando também. O quinto squish é esse aqui. Esse aqui foi o meu colega que fez, meu amigo. Ele fez pra mim o desenho. O squish fui eu que fiz. Ó, gente. Papel rosa que fez. Descanso. É só a produção. É muito seca. Aperta aí, produção. Deixa eu apertar. Deixa eu apertar. Espera aí, produção. Eu amo esse squish. O penúltimo squish é esse aqui da chocolate. Ele não tá muito bom porque eu coloquei pouco sacola dentro. Calma. Aqui tá escrito chocolate. Tá aparecendo? Chocolate. Deixa eu apertar. Depois, espera. Muito fofo. Deixa eu apertar. E o último squish, último não, tem mais outra coleção aqui de squish. Esse aqui, pandinha, que eu fiz hoje, vocês gostaram desse? Eu amei. Deixa eu apertar. Bem macio. Espera, Bina. Espera, produção. Deixa eu apertar. Agora, gente, vamos pra coleção de squish de shopping. Depois eu mostro onde que eu guardo meus squish. Eu guardo dentro do meu roupa, dentro de uns potinhos que eu tenho. Ó, gente, esse aqui é a morango beijinho. Deixa eu apertar. Ela é meio dura, por causa que eu o apertar. desenho era do... Deixa eu apertar. Tinha que aparecer. Calma aí, gente, eu vou ali falar com o produção. O outro squish, gente, é esse aqui. Ó, esse aqui é a maçã florida. Tem uns que eu não sei o nome, tá, gente? Agora esse aqui, esse tá colorido, eu não sei o nome dele, mas ele é muito fofo. Gostei, produção. Gostaram dessa produção? Ó, esse
Esse aqui é um pão de ló, não sei, é um pão doce, eu acho, pra mim. Tem uns granuladinhos aqui. Tem uns cookies. E aqui tem uma florzinha na mão dele. Mostrei a produção. É bem facinho de fazer o último squish. Vamos ver, gente. Ó, gente, o último squish é esse aqui. É a Deli Donuts. Eu amo donuts, gente. Mostrei a produção. Espero que... Gente, assim, segunda-feira eu vou postar. Sábado. Amanhã eu tenho festa de Gente, pra vocês aí, eu vou amanhã. Vou rápido. Gente, amanhã eu vou gravar um vídeo da festa de Halloween e como eu vou na festa de Halloween. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva aqui no canal se você não é inscrito. Quer dizer, e a meta de like é, sabe qual? 15, porque é muito 50, tá? Então, tchau!